é da Disney. Ninguém passa por aqui a não ser se estiver indo pra Disney. Tudo aqui é da Disney. E eu pensei que a estrada não era tão longa, mas olha só, é muito longa. Chegamos no reino dos animais. Tão grande que quando você chega, você estaciona seu carro, tem esse bondezinho aqui que leva você para dentro do parque. Aparentemente esse parque é gigante. Agora a gente já entrou. Olha só que lindo, essas palmeiras. A gente acabou de passar pela segurança. Muita gente, cara, muita gente. E apenas 7h40 da manhã agora. Então vamos passar o dia inteiro aqui no Animal Kingdom. Avatar World. We are inside the caves of Avatar World. Nós estamos dentro da caverna. Agora nós estamos dentro do laboratório do filme Avatar. Se você assistiu o filme, você sabe. Bem realista. Não, esse é o laboratório. Se você comparar isso em relação ao filme, é muito bem detalhado. Now I want to watch this movie. Okay, movie. It was very long. And there's magnets in there. Activity slow of water. 1 hour when they said it would take 3.5 hours. Rafael, você cortou a cabeça do boné. Você percebeu, né? Ah, não. Bonito, cara. Muito realista. Essa é a entrada para andar. Nós vamos andar num dragão desse. E essa é a entrada. Finalmente esperamos por 1 hora. Apesar que a espera, eles informaram que seria de 3h30 e nós decidimos aventurar. E chegamos aqui em 1 hora. Que maravilha. Just follow around the railing and fill the room. That's right. Please fill all the way in and stand on your assigned number. 5. Ali mostra se nós estamos na linha. Todo mundo lá. To undertake an amazing Navi rite of passage, flying on the back of this powerful animal called an Ikron, or as we call it, a Banshee. The way you're going to do this is by being matched to something called an avatar. And I'm here to help you guys get ready. But first, we have to scan you for Pandoran microparasites. Alright everyone, stay on your number and move your arms a bit. Okay, start scan. You've all got them.
Oh my god, that was so great. That was muito bom demais. Oh my god, muito bom, cara. E aí, como foi? Foi muito bem! Cara, show de bola, é muito realista. Você sente o cheiro, você sente a água e tipo, você monta tipo numa moto, tá ligado? Mas você sente como se você estivesse montando realmente num animal, sabe? Você tá montado em cima do dragão, que é chamado de Banshee. E o Banshee, ele vai pra cima e vai pra baixo, cara, é muito bonito, muito bonito. Cara, todo mundo precisa fazer uma experiência dessa. Agora nós estamos indo para o Rio de Pandora. Snow White, and then my Winnie the Pooh. What is this? Yes. Cara, a gente tá aqui esperando, já tem 1 hora para o Rio Pandora. E cara, olha só a fila, quanta gente. Muita gente esperando. E saindo daqui a gente vai para outro lado do parque. Então esses são são essas duas aventuras que você pode fazer aqui no mundo Pandora. Você vai lá ver o mundo Avatar, onde você monta no dragão, e o outro é esse, o rio, onde eu tô bem ansioso para ver também. Então vamos ver, né? Vou esperar mais um pouquinho. Oh, finalmente chegamos! Nós seremos próximos. We're gonna take a lot of videos on the boat. Love the little towns. They're my favorite. She's beautiful. Nós vamos pro safari agora. Vamos ver os animais aqui no reino da África. Would you have a great look to our right side? I've got a little dark brown animal with some striped legs. Look at that copy. The black and white striped legs of the okapi make them look pretty similar to a zebra. However, okapi has also some light tan-colored antelope, so these are greater kudu. The tan color of the greater kudu definitely helps them to blend in with their surroundings. Both the bongos and those greater kudu have those fins during mating season, and they too can have wingspans as wide as 9 feet. There's something else. Hippos love to be in the water, so much so they can stay completely submerged for as long as 8 minutes without coming out of air. Hippos will spend the majority of their days in the water, quite a few up on the shore. With a couple found in the water. We can tell the difference between crocodiles and alligators, because crocodiles, like these, have a forked tooth. The inside is a bit more like roots that should be down in the ground. The bigger painting. Their coloration is more like a pink way up What on top giraffes? of that hill. The dress on top of the head. Prey animals are going to be wildebeests, and the small tan What's up, antelopes. baby? And they get their name Oh, from you're their so ability to pretty, raise their Helena. straight up into the air, at least 13 feet lower. I've never seen one in real life, so. Wildebeests on our right are migrating animals, traveling between 500 and 1,000 Look miles at their a year.
they were sale. I didn't know that they were that long. Sometimes totals into the millions. Like this one, have much larger ears than their Asian elephant counterparts. And on our left side here, we do have some now added flamingos. And a group of flamingos is down their faces, which is similar to black market. Lions are most active in the evening and the night, as they get over a ton heavier than the black rhino. There's also magnificent large snakes on the ground, and those must be ostriches. Ostriches are Epic! This is what I want. Vocês estão prontos? Esse vai ser muito louco, guys. Galera, foi muito louco, muito louco. A última montanha russa, cara, a gente foi tipo de frente e pra trás, tá ligado? Foi muito louco mesmo. Tipo, o melhor foi com certeza a melhor. Pra mim foi melhor que Avatar. Os dois foi super ótimo. Muito bom. Valeu, bom demais, olha só. Essa montanha é muito bacana, velho. Cê é louco. Então, galera, estamos aqui no final do vídeo do Reino Animal da Disney. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhem, dá um gostei aí, um like se vocês gostaram do vídeo, tá? E se inscrevam no nosso canal porque tem muito por vir aí. E não se esqueçam que é também de ver o nosso vídeo aí do Mundo Mágico da Disney, tá bom? Mundo Mágico. E até o próximo vídeo. Valeu, um abraço.